Os dois cruzaram a Série B, o Felipe com o Coxa, o Rodrigo com o Vasco. E é curioso notar, quando você pega o histórico dos gigantes do futebol brasileiro que caíram para a Série B, Botafogo, eu vou excluir o Palmeiras, que o Palmeiras é a exceção. Mas olha, Botafogo, Atlético Mineiro, Grêmio, Coritiba, Vasco, foram times que na era dos pontos corridos que voltaram melhor. No caso do Grêmio até voltou antes dos pontos corridos, mas no passado recente foram times que conseguiram chegar ao inferno, entre aspas, da Série B, porque para eles isso significa menos receita, menos exposição, e conseguiram voltar melhor. Por que a Série B? Por que esses times conseguiram se reestruturar em plena Série B? No caso, o Coritiba e depois o Vasco. Rizek, quando eu olho aí o Ceará do meu amigo PC encarando o Goiás, que acabou de ser campeão goiano, e bem dirigido pelo Enderson, me dá até calafrio de lembrar de Série B, porque às vezes se diminui a dificuldade do campeonato da Série B. É um campeonato altamente competitivo, altamente disputado. O Coritiba, particularmente, teve um caso talvez único no futebol brasileiro, porque foi a terceira Série B em 6 anos, e com a maior punição e a maior multa do futebol brasileiro. Eu acho que, na verdade, a grande diferença que nós fizemos no trabalho em 2010 no Coritiba foi fazer a revolução de dentro para fora do clube. Eu acho que a gente não encontraria apoio e nem suporte externo, dado esse histórico recente que a gente estava vivendo. Então, realmente, foi uma concentração muito grande de todas as pessoas de dentro do clube, uma mobilização tremenda de funcionários, o Ney Franco, que continuou o trabalho mesmo com o rebaixamento de 2009 para 2010. Eu acho que isso fez com que o crescimento do clube, partindo de dentro, ao final do ano, a gente tivesse todos os segmentos da sociedade, principalmente os torcedores do Coritiba, voltando a campo e acreditando. Foi realmente um momento de muita dificuldade, mas um crescimento muito grande do clube como instituição, um fortalecimento da marca. E um case que eu acho que foi inesquecível para toda a torcida Coxa Branca, que foram as 10 partidas disputadas em Joinville. Nós não fomos jogar no estádio de Joinville, nós jogamos em Joinville, e hoje a gente considera a cidade de Joinville como a nossa segunda casa. E o Vasco na Série B? Bom, qual foi a lição do Vasco na Série B? Tive a oportunidade também de presenciar esse retorno também, participar lá com o Grêmio em 2005, depois com o Vasco em 2009. Eu acho que muitas vezes vale ressaltar é que um clube ele não tem o seu... Você está vendo imagens do Vasco na Série B. A queda, essa foi a queda do Vasco em 2000. Então, ela são prenúncios que já vinham acontecendo, eu creio, tanto na história recente do Vasco como também lá do Grêmio. E que o fato de você ter a queda, ele viabiliza ajustes, mudanças. E como o Felipe mesmo usou a palavra, até revoluções dentro do próprio clube, de dentro para fora, somado à comoção de ver o seu clube, ver o clube do coração, né, tendo que disputar essa Série B. Então, tudo isso caminha na mesma direção. A capacidade de aceitação de mudanças, ela aumenta muito. E aí cabe uma boa gestão, realizando uma boa gestão, que essas mudanças elas tenham um significado para que realmente você tenha um caminho de vitórias, e acho que é isso que tanto o Grêmio como o Vasco percorreram. Quando você chega a esse ponto, né, disputar uma Série B, fica mais fácil você quebrar os paradigmas. Exatamente. Você encontra as resistências para fazer as transformações. Até mesmo porque a queda ela se deveu a uma sequência, talvez, né, de fatos e de acontecimentos que levaram à queda. Então era algo que mais cedo ou mais tarde ocorreria. E que através dessa queda, infelizmente, o ideal, Rizek, era que não tivéssemos a queda para que houvessem essas mudanças. Mas, infelizmente, a nossa cultura é assim e através dela é que viabilizam essa quebra de paradigmas.